Alô galera, Em Dia com a Natureza, no canal YouTube. Se inscreva no canal, tá? Deixe seu like, que a paisagem aqui é bonita. Ó, cada caixa de banana lindo, tá? A paisagem maravilhosa em São Vicente Ferro, Pernambuco, tá? Essa paisagem linda que vocês têm, de um sítio mesmo, né? É uma paisagem de um sítio onde as pessoas gostam muito de plantar banana, uva, e tá aí essa boniteza, essa imensidão de banana, que o pessoal gosta muito de plantar banana, né? É uma riqueza aqui para a agricultura, e é isso aí. Se inscreva no canal, deixe o seu like, tá bom? E estamos aí. Aqui, gente, como vocês podem ver, vou mostrar mais um pouco a vocês a natureza aqui em São Vicente, como é que é. É linda, maravilhosa. Aqui, como vocês podem ver, ela está mais ao ar livre, né? Várias casas, vários sítios de banana, né? Uva também é uma riqueza imensa. Então, fica aí. São Vicente Ferro ainda é um lugar muito pacato, né? Muito bom de se visitar. E deixe seu like, se inscreva no canal Em Dia com a Natureza, tá bom? Me ajuda aí. Obrigado.